Vamos cuidar da mãe natureza, preservando a vida do nosso planeta. Não desperdice água para não faltar. Separe todo o lixo para reciclar. Não destrua as matas, árvores e flores, que enfeitam mundos com as suas cores. Não destrua, isso não é legal. A certa vai causar o aquecimento global. Vamos trabalhar nessa tarefa urgente, que enfeita o mundo com o nosso meio ambiente. Parabéns, que lindo, meu filho é inteligente. Aê!